no Corinthians, o foco é acertar a equipe que estreia no Brasileirão domingo contra o Grêmio na Arena Corinthians. Arena que hoje completa 2 anos, né, Chicão? É. Fala, Tite! Hoje tá doendo, hoje tá de frio. E a outra é um misto de trabalho bem executado com o resultado final não tido. Mas é acreditar num tipo de futebol. Eu, por exemplo, eu nunca jogaria igual o Atlético de Madrid joga. E nunca, então, se eu tivesse que fazer igual o Simeone, eu nunca seria finalista de uma Champions. Vem aí o Campeonato Brasileiro e, pelo jeito, mudanças à vista. Ao menos no treino de hoje, Christian pareceu ser titular no lugar de Bruno Henrique. Será? Marquinhos Gabriel, Guilherme, possibilidades para domingo. Iago trabalhou normalmente ao lado de Felipe. Em vão. A Federação Paulista confirmou durante a atividade a suspensão preventiva de 30 dias, pois a contraprova do exame antidoping do zagueiro deu positivo. Balbuena está de sobreaviso. Se ficar com a vaga, é por pouco tempo. No fim do mês, ele se apresenta à seleção do Paraguai. Balbuena e Christian começam o Brasileirão? Quinta-feira, define a equipe e ela vai ter a sua... na sua montagem, na sua estrutura. Tite à procura de soluções. Mexe nas peças que tem e espera por reforços. Camacho e Bruno Paulo do Audax estão a caminho. Devem pintar por aqui a qualquer momento.